O cara faz tatuagem, mano. Tem essa de cuzão, mano. Se o cara quer fazer, ele faz, mano. Tem essa, mano. Cada um tem seu estilo, mano. Mas que tipo de tatuagem você curte? Ah, mano, eu curto desenhar uns. Nossa, rola mesmo, tá ligado? Desenhar rola assim na bochecha, né? Essas É, coisas assim. aquelas rolinhas lá, tá ligado? De entregar carta. Tá bom, então. Fala aí, galera, beleza com vocês? Ine aqui de volta, trazendo mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez, galera, GT Online novamente. Você tava gravando, cuzão, meu estilo de Tava vida, mano. assim, sou mal mesmo. Microcard, mas não se preocupe na que eu não vou postar, não, porque eu sou muito legal. Microcard, galera, estou aqui com o Master. Fala aí, Master. Cada um tem que ser seu estilo de vida. Tá bom, então. É só isso aí. Só isso aí. E aí já é. Tá Eu ligado, vou né? ter meu estilo de vida aqui nessa corrida. Você Aí vai ver. não resisto, mãe. E essa empresa. Ah, eu já. Mano, Lixo! já. Já. Lixo! Já. Isso, peguem ele, galera. Como podendo aí. Ai, meu Deus, quanta pressão pra pegar a arma. Ih, rapaz! Aí já bati. Bateu? Daqui já não passa, viu? Opa. Opa, cadê meu teclado, tio? Cadê meu teclado? Opa. Opa! Opa. Opa! Ai, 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 ai! Opa! Acho que eu peguei um gatinho, hein? Calculei. Agora é tudo cálculos geométricos aqui, tio. Você não tá ligado. Aqui tem que botar a báscara aí. Ah, galera, a gente, olha. Ah, já tô sentindo o desaforo explicando as corridas antepassadas. Já vem com a desculpa. Lá vem o mogolão que fala das desculpas das corridas antigas. Não. Não, velho, Opa! corrida de panto, eu nem me dou o luxo de me preocupar, porque corrida de É? panto é estressante. Tá bom, então. Corrida de panto, eu só jogo pra jogar mesmo, porque a corrida É? de panto é tão bosta, mano. É, viu? É, mano. Tu é da pesada mesmo, hein, doido? Eu sou, tio. Tu é da bicharada. Cadê, Master? Aí, ó. Opa! Aí que Opa! cara legal, mano. Vai Ah, ó. gravar vídeos para o YouTube. Acho que eu peguei um gatinho, hein? Acho que eu peguei o um piu-piu. Agora na outra, quando a gente tava Ah, jogando, eu sabia que eu ele entrou no explodi ele desaforo. 9 vezes. Acho que Eu explodi o cara 9 vezes, aí ele não, posta. eu sabia que Aí ele ele entrou fala no que perdeu, não sei desaforo. o Acho que eu quê. sabia que ele entrou no Aí desaforo. pra ajudar o cara que fura meu pneu. Entrou em Super Saiyajin 3, ele entrou em Super Saiyajin 3, em modo Super Saiyajin 3 girado Não, discurso covarde. essa aqui eu quero tomar NC mesmo. Ah, é. Toma. Ficou na rede, gente. Não, esse, mano. A revolta do Master em terceiro Ah, velho, médio. não tô aguentando mesmo não, velho. O cara fica explodindo meu pneu, velho. Ele quer que torture sua alma pra você ficar revoltado com os covardes, tio. Tô cagando. Como o cu dele, Corrida de panto. galera! Não, não vem com desculpa de Corrida corrida de de ponto, não. Ó, panto. não vem com desculpa de corrida de ponto, não. Não vem com Eu não desculpa, faço não. mais. Não vem com Controle desculpa, não. não, Ó, velho. tchum, não vem com desculpa, não. Porque corrida de panto tem que ter tiroteio. Tiroteio não tá pra ter tiroteio no Ah, controle. não. Ah, é, né? Ah, ele já assumiu que tá de controle. E a gente tá de controle e tá reclamando ainda. Tá um safado mesmo, você, viu? Tá um safadinho mesmo. Oxi. Compre o controle todo, se você não tem o controle, porque não quer. Tô de Oxi. controle. Olha os caras jogando bomba aqui, velho. Bomba kamikaze, Tem velho. um Os caras. controle porque não quer, mano. Opa, aí, tá feliz? Tá feliz? Acelera, Ah, acelera. não, velho. Eu vou quitar da corrida mesmo, velho. Todo mundo que eu passo atira em mim, velho. E você me explodiu Todo mundo, aqui! velho. E você me explodiu Não aqui! tem um, velho. Não, foda-se. Não tem um que eu passo que não quer atirar em mim, velho. Ah, tá todo mundo Não é atirando aqui. possível, mano. Tá todo mundo atirando em mim aqui. Deve ter um cartaz aqui. Atire em mim. Não é Pode possível. ser. Ó. Eu tô em quarto, mano. Caralho, viado, em quarto. Todo mundo quer me atirar, você não tá entendendo, velho. É uma perseguição isso O aqui, mano. cuzão furou meu Tudo pneu aqui. homofóbico. Tudo homofóbico. Aí é homofóbico, eu não posso deixar em paz. Aí é homofóbico, eu não posso deixar em paz, não. Deixa o cara em paz aí, galera. Só porque o Master gosta de rolinha no bumbum. Aí, ó. Aí ele coloca uma bombinha pra se. Nossa, o cara é muito otário. Ele coloca uma bomba e se explode, mano. É? É isso mesmo. Aí sim, hein. Olha a partida que o cara teve aqui, velho. Opa, vem. Boa! Eu conquisto o meu terceiro lugar, pra quê? Pra bater de novo. Aí o cara faz o quê? Desce e me taca rocket.
Ah, mano. E ainda fura meus pneus. É porque é um movimento punk deles, é um movimento punk. Sabe? Ah, o cara atirou em mim aqui também, velho. Me torturou, velho. O cara. Eu ainda trocou umas ideias com ele aqui. Pra ele não vacilar muito, tá ligado? Porque senão. Poxa, Reni tá uma. Ah, não, velho. Qual foi? Peguei a Reni do Sensei aqui agora. Vai morrer, seu lixo. Tá ereto com os caras. É, o banco que bata, né? Filha da puta! Atira na mãe, lixo! Mano, os 5 que eu passei, os 5 me atiraram, velho. Lixo! Atire nele, galera. Cusão. Ih, Reni não vai terminar primeiro. Caralho, esse Majá aqui tá na frente. Ih, ele parou aqui. Quem diria? Parou aqui. Filha da puta! Não, vai. Parece que o orgulhoso vai perder, né? Assim, eu não sei, mas... Parece, né? Não vou não, tio. Caralho, como é que esse cara ganhou? Não acredito, velho. É bom que vocês fiquem se matando mesmo. Caralho, ganhei cagada, tio! Mano, que loucura, tio, essa corrida foi! Caralho, viado! Mano, foi uma tortura aqui no finalzinho, velho. Eu vi. Puta que pariu, velho. O cara ainda tá tentando fazer outra volta. Cara, agora eu caguei de rir. O cara de amarelinho tava trocando bala comigo. Não sei como é que ele acertou um tiro na minha cabeça de primeira no carro. Aí eu resetei. Não, véio, agora aí eu juro pra você. Eu só vou jogar GTA com o XSplit aberto, mano. Porque quando tá gravando, a Reni joga super bem, né? Todo mundo me conhece como ruim quando tô tá gravando. Escovado. Agora tô irado, olha aí, mano. Tô irado com o escovado. Tô irado com o escovado. Acho que alguém ficou revoltado aqui, viu? Porque perdeu. Agora como ganha? Ai, não bosta! Não bosta, não sei o que lá, como o cara ganha, fica revoltado, fica dando umas traidas aí, não sei o que lá, né? Essa revolta. Bom, galera, então é isso. Se você curtiu, como sempre, like favorito aí, compartilha para seus amigos, minha barriga tá doendo, velho. Siga o canal nas redes sociais que está aí na descrição. Se você não é inscrito, se inscreva. Últimas palavras master só pra encerrar logo aí. 5, 4, 3, 2, isso. Então é isso, galera. Eu vou postar todos os vídeos. Valeu, hein? Fui. Até termino o vídeo de chorão.